Nós nunca sabemos quando é a partida. Consideramos que a partida é o momento em que nascemos. Pode ser que a partida esteja uma eternidade atrás. E que nessa eternidade atrás, no ponto de arranque de tudo quanto há no mundo, tenham coincidido a liberdade e o destino. Que seja alguma coisa que contenha os dois. Tão misturado, tão simultâneo, tão parecidos um com o outro, que seria impossível distinguir. E que depois, quando se manifesta a vida, quando ela aparece, umas vezes nós nos damos conta da liberdade. Ou supomos dar-nos conta da liberdade. Outra vez nos damos conta de alguma coisa que chamamos de destino. Ou supomos que damos conta disso. De maneira que, na realidade, liberdade e destino são apenas duas fantasias nossas, talvez. Não há nada de real. Duas fantasias nossas sobre as quais nós podemos constituir belos sistemas filosóficos, embora estejamos sempre à espera de alguma coisa muito mais decisiva que a filosofia, que é exatamente a ciência. No universo, a palavra indica que todas as coisas estão ali juntas. É, dos vários lados, o movimento para ser um universo. Então, o que é um mundo diferente do universo? O mundo, chamamos nós, aquilo que entendemos do universo. É, portanto, necessário ver a ideia do futuro, não como muita gente a vê, como uma coisa impossível de se realizar, mas sobretudo, com uma coisa possibilíssima de ser ultrapassada de tal maneira que nós nem a pudéssemos entender. O que acontece no mundo é que toda a gente que nasce, nasce de alguma maneira poeta, inventor de qualquer coisa que não havia no mundo ainda, antes de eles nascerem. E inteiramente individual, cada um poeta que é. E o que acontece é que nós, por causa da questão económica que temos pela frente, os metemos não a fazer poesia à solta, que era o que eles desejavam, mas a seguir alguma coisa que é, na realidade, uma espécie de vida maritária. Eu costumo dizer que uma das formas de poesia é a mais viada. O homem não nasce para trabalhar. O homem nasce para criar. Para ser o tal poeta assunta. Poeta assunta. Poeta assunta. Poeta assunta. Thank you.
quello nasce per lavorare, come nasce per criare. L'uomo non nasce per lavorare, l'uomo nasce per criare. Poeta assoluta, poeta assoluta, poeta assoluta, poeta assoluta, poeta assoluta.